Rádio Clube Americana. Hurtado na ponta direita, pode fazer o cruzamento na área, rasteiro, Arthur! Gol! Do Massa Bruta, do Bragantino! Ele merecia demais o gol, Arthur, camisa número 7, jogadaça do lado direito de Hurtado, ele foi no fundo, cruzou rasteiro, de carrinho, se jogou todo na bola, Arthur, pra jogar no fundo do gol de Cássio, 29 minutos desse segundo tempo, tá aberto o placar, aqui em Bragança Paulista, Arthur, camisa número 7, vai à rede agora, Bragantino 1, Corinthians 0, o detalhe do gol, Alisson Dameto. Uma linda jogada pelo lado direito no campo de ataque da equipe do Bragantino, né? O André Hurtado veio com a bola até a linha de fundo, fez o cruzamento rasteiro, ela cruzou a pequena área, ninguém cortou, o Arthur chegou de carrinho, finalizando a bola para os fundos das redes do Cássio. Placar aberto aqui em Bragança, tinha que ser ele, Arthur, o melhor em campo até agora. Agora, Bragantino 1, Corinthians 0. E depois do gol, Gustavo, tem mais uma informação, amarelou pro jogo. Vamos lá!